Começa agora mais um programa Hora Extra e nesta edição você confere as seguintes notícias. Falsas cooperativas negam direitos aos trabalhadores. Confira os desafios da advocacia e mercado de trabalho na série Profissões. E no bloco de entrevistas, o planejador financeiro pessoal João Gondim fala sobre educação financeira do trabalhador. Afinal, é possível viver bem com o que se tem? Hora Extra está no ar. O número de falsas cooperativas vem crescendo a cada dia e, com ele, o número de condenações de empresas tomadoras de serviços de cooperativas. Na fraude, a cooperativa age como captadora de mão de obra e os trabalhadores se tornam cooperados e não recebem direitos trabalhistas. Veja como isso funciona na prática e o que o Ministério Público tem feito para coibir a fraude. Uma prática que, infelizmente, tem se tornado muito comum. As chamadas cooperativas fake têm recrutado principalmente profissionais da saúde e estão fornecendo de forma irregular mão de obra às organizações sociais que gerem os hospitais públicos de Goiás. Segundo a procuradora do trabalho, Milena Costa, essa é uma estratégia antiga que já foi combatida pelo Ministério Público do Trabalho em todo o país e agora o MPT está travando uma nova batalha contra ela. Aproximadamente entre os anos de 2003 e 2005, houve uma grande atuação do Ministério Público do Trabalho, juntamente com a fiscalização trabalhista e também da Justiça do Trabalho em todo o país, no combate às falsas cooperativas. E agora houve esse retorno ao cenário do mercado de trabalho, no cenário goiano, sobretudo na área da saúde. Então, o nosso trabalho consiste exatamente no combate a essas falsas cooperativas. A procuradora comenta ainda que existem sim as boas cooperativas que respeitam os direitos dos trabalhadores e que há características marcantes que diferenciam as verdadeiras cooperativas das falsas. Vou falar primeiro das verdadeiras cooperativas. São verdadeiras associações, né, em que o trabalhador ele participa da vida da cooperativa. Ele conhece os diretores, ele conhece os seus sócios, ele participa de negociações para a celebração de bons contratos entre a cooperativa e as empresas clientes. Ele participa das assembleias, participa das votações, discute os melhores rumos a serem tomados, né, pela cooperativa de forma coletiva. Ele tem, de fato, um verdadeiro benefício em estar associado a essa cooperativa. Por outro lado, as falsas cooperativas, elas entram, na verdade, no cenário do mercado de trabalho como agências de emprego. Só que são agências de emprego que não garantem direitos trabalhistas nem os direitos previdenciários. O trabalhador acaba trabalhando com a presença dos requisitos da relação de emprego, de forma subordinada. Nessas falsas cooperativas, ele não participa da vida da cooperativa, da tomada de decisões dessa cooperativa, não participa de assembleias. Na verdade, em muitos casos, eles nem sabem que existem essas assembleias. Então, ele sofre um grande prejuízo por estar nessa situação, porque ele deveria estar nessa situação de seletista, recebendo todos os direitos trabalhistas, mas, na verdade, está ali, né, de uma forma, de uma situação de prejuízo, sem o recebimento desses direitos trabalhistas e também sem a garantia desses benefícios previdenciários. As cooperativas fake promovem, então, a precarização das condições de trabalho. Milena comenta que durante este tempo de pandemia foram muitos os profissionais na linha de frente do combate à Covid-19 que ficaram sem direitos previdenciários e receberam salários abaixo do piso de suas categorias. Ele não tem ali a anotação de sua CTPS, ele não tem garantia das férias, garantia de 13º, de verbas rescisórias, enfim, todos aqueles direitos previstos na legislação trabalhista. A Maria Sirlene acredita que foi recrutada por uma das cooperativas fake que atendem os hospitais goianos. Conheci a Unisec através de uma colega, fomos até lá, preenchemos uma ficha com algumas perguntas do curso mesmo da enfermagem
e assinou o nome. Só isso, não sei documento, não sei nada. Onde a gente trabalhou do COVID, em área fechada, com pacientes positivos e nunca recebemos 40%. Nunca fiquei afastada por invalidez ou qualquer outro tipo de doença. A cooperativa nunca pagou para nós nada sobre fundo de caixa que sobrou, fez divisória, não. Diz que nunca sobra, nunca tem. É só o salário, sem passagem e só o salário mesmo. O que tem acontecido na prática é que empresas, para fornecer mão de obra a uma tomadora de serviço, estão criando cooperativas falsas. E quando o caso chega ao judiciário, ambas são condenadas a pagarem verbas trabalhistas aos falsos cooperados. Como estas práticas têm se tornado comum na área da saúde pública, quem acaba arcando com os prejuízos é o próprio Estado. O Ministério Público do Trabalho alerta ainda que esta prática prejudica até mesmo no atendimento à saúde da população. Existe um reflexo dessa precarização, sobretudo dos profissionais da saúde, no enfrentamento dessa pandemia, como eles trabalham em condições assim, sem essa garantia de direitos trabalhistas. Isso reflete diretamente na prestação do serviço de saúde e, com certeza, reflete também nesse serviço que a população busca nos hospitais, sobretudo nesse momento de grande crise. As práticas das cooperativas fakes devem ser denunciadas. Milene explica como o Ministério Público do Trabalho tem se empenhado para coibir estas ações e punir quem as executa. O trabalhador cooperado, né, que gostaria de denunciar a Procuradoria, ele pode entrar no site www.prt18.mpt.mp.br e lá existe um espaço para denúncias, né? Quanto mais detalhes, o nome da cooperativa, CNPJ, a forma que desenvolve o seu trabalho, quanto mais detalhes, melhor, né? Para que a gente comece a investigar essa cooperativa que ele faz referência, ou mesmo complementar aquelas informações daquela cooperativa que já vem sendo investigada pelo Ministério Público. O Hora Extra vai mostrar a partir de agora os desafios das diferentes profissões, suas conquistas e ideais. Na primeira matéria da série Profissões, vamos conversar com a Karine Domingues, advogada trabalhista e apaixonada pelo que faz. Já são mais de 20 anos mergulhada no mundo das leis trabalhistas. A advogada Karine Domingues se apaixonou por essa área do direito ainda quando cursava a faculdade. Olha, Marina, foi uma área que me chamou bastante atenção desde o princípio. Eu tive uma professora que foi responsável por isso, professora Maria Nívia, que depois tive a oportunidade de ser colega, né, como professora na PUC. Então, o amor que ela tinha pelo direito do trabalho me encantou muito. E eu procurei ir estudando com mais profundidade para adquirir conhecimentos, não é? Então, ainda na graduação, eu fiz um curso com ela, num certo cursinho que existia aqui na época, e comecei a fazer estágio também na área. E eu nunca me vi fazendo outra coisa. A partir daí, eu tive um amor muito grande por essa área trabalhista e percebi o quanto eu poderia ajudar as pessoas. Então, dentro do meu curso, dentro da minha formação, o que eu poderia fazer de bom para as pessoas. Então, eu estou aí há 20 anos atuando nesse caminho. Estágios, empregos em empresas do ramo, escritório particular. A carreira de Karine foi sendo traçada com muita dedicação e coragem para enfrentar os desafios da profissão. Toda profissão é muito difícil começar, né? Também é assim no direito do trabalho, não é? Então, a gente tem uma dificuldade, primeiro, legislativa, não é? A gente trabalha com a legislação um pouco antiga, que vem sempre sendo atualizada, vem sempre sendo remendada, né, como eu posso dizer, e a gente trabalha muito à base de súmulas. Então, a gente tem um conteúdo difícil, não é? Então, a gente tem que ter um conhecimento muito amplo para que você possa, de fato, assistir as pessoas como deve ser. E a paixão da advogada Karine pela profissão é tão grande que ela decidiu compartilhar conhecimento. Desde 2007, ela dá aulas em faculdades e teve um motivo muito especial para investir nesse lado da carreira.
lecionar, a melhor coisa é ver a gratidão dos alunos. É você conseguir transmitir o conteúdo e dar certeza para eles de que a gente não é concorrente, né? De que a gente é colega e que eu estou sempre à disposição. E, de fato, eu trabalho muito com eles. Eu tenho esse contato constante com os meus alunos e eles me têm como referência na advocacia trabalhista. E isso, para mim, é muito gratificante, né? Ver esse retorno e ver que eu posso fazer a diferença, para mim, é muito gratificante. E a advogada não parou por aí, não. Ela resolveu ultrapassar as barreiras das salas de aula e disponibilizar conhecimento também nas redes sociais. O perfil no Instagram é atualizado quase que diariamente com informações para lá de especiais. Eu senti a necessidade, embora seja bastante difícil, porque criar conteúdo não é fácil, né? Então, dioturnamente, a gente vendo as novidades, porque eu trabalho muito, Marina, com novidades, né? Então, aquilo que está gritando é o que eu coloco na minha rede social. Pouco trabalho com o que é básico, né? Então, a gente tem que estar acompanhando tudo o que está acontecendo para poder colocar no papel. No próximo bloco, o planejador financeiro pessoal João Gondim fala sobre a importância da educação financeira e como viver bem com o que se tem. Voltamos já! Adotar boas práticas para lidar com finanças, conseguir poupar dinheiro para a realização de sonhos e objetivos, ajustar o padrão de vida à realidade financeira, podem ser ações conquistadas com educação financeira. Ela pode trazer um equilíbrio maior e ganho de desempenho e produtividade no trabalho. Afinal, é possível viver bem com o que se tem? Para falar sobre esse assunto, nosso convidado de hoje é o planejador financeiro pessoal João Gondim. Seja bem-vindo à Hora Extra, João. Muito obrigado, Fabíola. É um prazer estar aqui com você e com todos os telespectadores. Prazer é nosso. É possível investir e equilibrar as finanças nesse momento de crise, mesmo com um salário pequeno? Qual a dica que você daria para que a pessoa consiga poupar uma parcela do seu salário todos os meses? Olha, aqui tem uma orientação que ela é talvez a mais importante. É a gente entender que a questão do investimento, ela é um comportamento. Ela não é algo que só pessoas que têm muito dinheiro, onde sobra dinheiro no orçamento, não é só para essas pessoas. Na verdade, o investir é um ato de comportamento, é uma ação. É algo que você tem que se preocupar intencionalmente todos os meses. Então, está muito mais relacionado com a pessoa e a forma como ela entende o dinheiro do que necessariamente com o orçamento, o quanto ganha. E você tem, por exemplo, a gente tem clientes lá na Real que ganham 40 mil reais por mês, 50 mil reais por mês e estão endividados. Tem um caso agora recente de um casal que ganha mais de 100 mil absolutamente endividado. E nós temos clientes que ganham 3, 4, 5 mil reais e conseguem investir todos os meses. Então, está muito mais ligado ao comportamento do que necessariamente ao quanto se ganha. Então, e não tem momento ideal. Os chineses têm uma frase que eu acho muito legal, que é o melhor momento para se plantar uma árvore foi há 10 anos atrás. O segundo melhor momento é agora. E eu gosto até de complementar. O terceiro, que é o pior de todos, é amanhã. Então, é começar, independente do momento. E como começar? Eu acho que o primeiro passo é você definindo quais são os seus objetivos, né? Tendo uma meta mensal de investimento. Por exemplo, eu vou desconsiderar aqui a questão da taxa de juros para simplificar os cálculos. Vamos imaginar que você quer fazer uma viagem para fora do Brasil, né? Quem não quer fazer uma viagem para o exterior? De R$ 4.800, vamos aqui para a América Latina mesmo. E aí você fala isso para a pessoa e fala assim, nossa, mas eu nunca vou conseguir juntar isso. Se você investir R$ 100 por mês, em 48 meses, você tem o dinheiro. E o que diferencia a pessoa que viaja da pessoa que não viaja dessa forma é aquela que começou. Uhum. Aquela que se propôs a separar os 100 reais por mês, daqui 4 anos ela faz a viagem. Aquela que ficou reclamando, reclamou por 4 anos e não viajou. Então, o começar é, tenha um projeto, saiba exatamente o que você quer realizar no seu futuro, colocando os objetivos como aposentadoria, viajar, comprar uma casa, trocar de carro, cirurgia plástica, casa, não importa quais são os objetivos. Definir os objetivos, aí você vai encontrar a sua meta mensal de investimento. Quanto que você precisa investir por mês para realizar esses objetivos? E aí você vai tentar encaixar essa meta dentro do seu orçamento atual. Provavelmente não vai funcionar. E aí vem a segunda parte, que é você fazer uma lista de todos os seus gastos,
Lembrando de gastos que normalmente as pessoas não se lembram, como vestuário, presentes, móveis e decoração da casa, entender todos os seus itens do seu orçamento e enxugar um pouquinho de todos eles, para que tudo caiba dentro do seu orçamento. Não coube a meta, alonga o prazo do objetivo, reduz um pouquinho o sonho, mas você tem que incluir a sua meta mensal de investimento dentro do orçamento. Bom, uma pesquisa recente, João, constatou que 62 milhões de brasileiros estão endividados hoje, pode ser até mais, né? Os consumidores brasileiros. O que fazer com quem tem dívidas? O que que a pessoa pode fazer para primeiro, né, sanar essa dívida? É engraçado, né? A gente fala que é planejador financeiro, mas às vezes parece até papo de psicólogo, né? Tudo volta no comportamento. Mas a pessoa que está endividada, ela tem comportamentos que levam essa pessoa para a dívida, né? Da mesma forma que a pessoa que investe tem que desenvolver o comportamento para investir todos os meses, é o endividado da mesma forma. A primeira coisa é entender como é que funciona o seu padrão mental, o seu modelo de comportamento que te leva para o endividamento. O que você faz? O que você acredita? Você é daquela pessoa que às vezes acredita, dinheiro, para que eu vou juntar se não foi eu que espalhei? Dinheiro é rico, é que é desonesto. Se você tem essa visão do dinheiro, de sempre se distanciar do dinheiro, né, vendo como uma coisa pejorativa, fatalmente você vai desenvolver comportamentos de endividamento. Bom, esse é o primeiro passo. Agora a parte mais técnica. A primeira coisa que eu dou de dicas, né, para uma pessoa com relação à dívida é dê muita atenção aos gastos eventuais, né, que são aqueles gastos que você não tem todos os meses. Como, por exemplo, IPVA, seguro do carro, vestuário, presente, festa de aniversário. Dê muita atenção a esses itens e trate de colocar esses itens dentro do seu orçamento mensal. Por exemplo, vamos imaginar que uma pessoa gasta... Eu vou dar um único item do orçamento como exemplo. Vamos imaginar que a pessoa gasta por ano com o seguro e IPVA do carro R$3.000. Tá? Se essa pessoa espera o seguro e o IPVA do carro para pagar... Todo ano ela vive apagando incêndio. E se acontecer qualquer outra eventualidade, entra no vermelho. O que a pessoa faz? Divide por 12. Pega esses R$3.000 que você tem no IPVA e no seguro, no meu exemplo, divide por 12. Vai dar R$250 por mês. Eu não inventei uma conta nova. Eu só estou simplificando. Ao invés de condensar em R$3.000 por ano em uma única eventualidade, divide 250 todos os meses. E assim você consegue ter um orçamento muito mais saudável, mais racional. Problemas financeiros, segundo pesquisa, podem impactar, né, a produtividade do trabalhador. É importante hoje que as empresas invistam em educação financeira dos seus empregados? Olha, acho que é uma das melhores perguntas que já me fizeram em entrevista. Sem sombra de dúvida. Eu acho que investir na qualidade do conhecimento do trabalhador no que tange à sua educação financeira é talvez o maior benefício que pode ser dado para esse trabalhador. Porque às vezes as pessoas ficam muito preocupadas assim com os benefícios, né, propriamente ditos, é o vale alimentação, o vale transporte, auxílio combustível, uma série de outras coisas. Mas quando você ensina a pessoa a gerir o próprio dinheiro, ela se torna independente. Ela pode até continuar ganhando os benefícios, mas ela consegue inclusive pagar por aquilo. Então, sem contar que em termos de qualidade de vida, é outro cenário. Pessoas felizes e empresas lucrativas andam de mão dadas. Então, eu acredito que hoje o maior benefício que um profissional, que uma empresa pode dar para o seu colaborador é, sem sombra de dúvida, educação financeira, porque ele vai aprender a gerir o quanto ele ganha, o que reduz pressão salarial, reduz a pressão por benefícios e por aí vai. Muito bom, João. Nós vamos para um rápido intervalo. Hoje estamos conversando com o planejador financeiro pessoal, João Godin, sobre educação financeira do trabalhador e seus impactos. Não sai daí, voltamos já. Hora Extra está de volta. Hoje estamos conversando com o planejador financeiro pessoal, João Godin, sobre educação financeira do trabalhador. E falando em educação financeira, nós temos a pergunta da estagiária Vitória Souza, que é estagiária de publicidade. Vamos ouvir. Olá, João.
eu sou a Vitória e como estagiária gostaria de saber se vale a pena reservar um pouquinho do que ganho para um sonho futuro. Mesmo podendo poupar pouco, qual seria a melhor forma de fazer isso? Vitória, é fundamental. Muito mais importante do que a quantidade que você investe é desenvolver o hábito de investir todos os meses. Muitas pessoas às vezes se prendem, mas eu ganho tão pouco, eu vou investir, não vai juntar quase nada. Mas na verdade, a pessoa que ganha 100, 200 reais por mês ou 100 mil reais por mês, não importa. Se você desenvolve o hábito de investir, quando você ganha mais, você continua fazendo, só que com um valor maior. Então eu sempre falo, quando as pessoas, por exemplo, os estagiários lá da Real, todos eles têm planejamento financeiro, todos eles têm alguém que os atende para organizar a parte de vida financeira e tudo mais. E todos investem para aposentadoria. Agora, como que uma pessoa vai investir para o cálculo da aposentadoria com o salário de estagiário? Já para desenvolver o hábito. Então, se você ganha lá R$1.100 como estagiário, você vai imaginar que vai se aposentar com R$1.100. E quando eu começar a ganhar R$5.000? Aí você começa a investir para sua aposentadoria contemplando os R$5.000. Então, muito mais importante do que a quantidade é desenvolver o hábito. Então, comece cedo. É a melhor coisa que você pode fazer. O brasileiro não tem esse hábito, né? É cultural o brasileiro ter medo de renda variável, né? Ele gosta de colocar tudo na poupança. Como é que é isso? É aquela história, né? Eu costumo brincar o seguinte. Vamos imaginar que a gente vai preencher um questionário. De um lado vai colocar eu e do outro o Diego Hipólito. A gente vai preencher um questionário para avaliar o risco de dar um mortal para trás. Se eu preencher esse questionário, o risco é altíssimo. Eu tenho certeza que se eu fizer isso, eu vou me machucar. O Diego Hipólito vai preencher aquilo e vai falar assim, não, isso não é arriscado. Percebe que é a mesma coisa, uhum. O que muda é o conhecimento e habilidade que a pessoa tem sobre algo. E isso vai aumentar a percepção do risco. Infelizmente, o Brasil não é um país reconhecido por ensinar as pessoas sobre educação financeira. Então é natural que as pessoas, como não entendem sobre investimentos, não entendem sobre ações, fundos imobiliários, etc., acabam migrando para aquilo que todo mundo já conhece, que é muito simples, como por exemplo a poupança, que hoje é um desinvestimento, porque ela rende menos que a inflação. Então, quando a gente começa a perceber que, na verdade, a percepção do risco ela está diretamente ligada ao conhecimento e habilidade da pessoa, se ela busca conhecimento e habilidade e desenvolve habilidade, ela entende que aquilo é o melhor a ser feito. Por isso que eu recomendo, se a pessoa ela quer começar a investir em renda variável, é simples. É muito simples. Basta que a pessoa realmente se dedique ali e procure o conhecimento fugindo, acho que vale muito a pena falar isso, das fórmulas mágicas, porque não existe fórmula mágica. Qualquer coisa aí que te deixa rico da noite para o dia, arrasta para cima que eu vou te ensinar a ficar rico, é uma latada. Então, procure o conhecimento, procure pessoas sérias que possam realmente te ajudar a aprender sobre esse universo. Certo. Uma última pergunta, João. Você, num curso recente que você deu, você falou que não adianta investir, poupar, reservar um dinheiro, né, todo mês, se você não estiver pensando nos seus sonhos. Perfeito. Como é que seria isso? Dinheiro, quando você pensa em acumulá-lo, quando você pensa em construir patrimônio, ele precisa de um endereço. Dinheiro que não tem endereço vai para qualquer lugar. Quando você começa a perceber que o papel do dinheiro na sua vida é como meio e não como um fim, ele é um meio para você realizar os seus objetivos e seus sonhos. Ele não é o fim da sua vida, senão você vai virar a pessoa mais rica do cemitério. Na verdade, o dinheiro ele é uma forma de você conseguir concretizar tudo aquilo que está na tua cabeça. Só que muitas pessoas se desvencilham disso por causa de um pensamento de escassez, muitas vezes motivado por medo, por crenças, por a educação que vem dos pais, enfim, e por aí vai, e acreditam que não, eu vou trabalhar para ganhar dinheiro. Ele passa a vida inteira correndo atrás do dinheiro. Quando você subverte essa lógica cruel e começa a entender que o dinheiro, na verdade, ele é um meio para realizar os seus sonhos, você começa, inclusive, a aprender a investir. Quando eu vou dar palestra, por exemplo, eu pergunto assim para as pessoas, quem aqui já procurou algum conteúdo na internet sobre investimento? Aquele tanto de gente levanta a mão. Aí depois eu pergunto, quem aqui investe todos os meses? Aquele tanto de gente abaixa a mão. E muito vem do fato de que a pessoa, ela, ok, eu sei o que é uma ação, eu sei como funciona uma ação, mas e eu com isso? Aí vira aquela história de especular. Quando é o momento certo de vender? Quando é o momento certo de comprar? Para nós planejadores,
O momento certo de comprar é todos os meses e o momento certo de vender para realizar o seu objetivo. Uhum. Para quem não sabe disso, fica à mercê do mercado e da fórmula mágica, que infelizmente pega muitas pessoas aí vendendo os cursos milagrosos. Então, eu acho que quando a pessoa quer, de fato, ter qualidade de vida e uma vida financeiramente próspera, o principal ponto é defina o objetivo para qual você está investindo. Isso vai dar muito mais clareza. Como eu falei, aposentadoria a longo prazo, renda variável. O objetivo de curto prazo, 1-2 anos, renda fixa. E aí você começa a fazer esse arranjo para, de fato, ter uma vida, de fato, com qualidade, financeiramente próspera. Muito bom, muito boas as explicações aqui sobre esse tema. Muito obrigada pela entrevista aqui à Hora Extra, João. Eu que agradeço, foi um prazer estar com vocês, com você também, Fabiola. Prazer é nosso. Hora Extra fica por aqui. Hoje conversamos com o planejador financeiro pessoal João Gondim sobre educação financeira do trabalhador. Você pode acompanhar essa entrevista também no canal do TRT no YouTube. E não deixe de acompanhar mais notícias da Justiça do Trabalho em Goiás, pelas redes sociais, pelo portal, pela rádio web. Até a próxima semana. Muito obrigada.